Ele domina, para, prende. Observa bem, segura um pouquinho mais. Perna direita, jogou para a área. Rafael Sobis bateu! Gol! Do Ceará! Rafael Sobis, o primeiro dele na temporada! Agitando a galera, por isso, cumprimentado por todos os companheiros de equipe, Rafael Sobis. A bola chegou mastigada lá na grande área. Ele recebeu, limpou e tocou entre o goleiro e a trave. A bola foi para o fundo do gol. Rafael Sobis desencantando com a camisa alvinegra. Entre as pernas do goleiro, hein? Entre as canetas do goleiro. A bola foi para o fundo do gol. Rafael Sobis marcando dele, deixando o torcedor do Ceará confiante. 1 para o Ceará, 0 para o River. E se a gente falava do Rafael Sobis, está aí ele marcando o gol, Fernando Campos. Não dá para criticar chefe, não dá para criticar goleador. Centroavante, prejudicando ali o tempo de reação. Olha, o Ricardinho cruzou, Rafael Sobis! Gol! Novo Rafael Sobis, ele gostou de voltar a fazer gols, é o segundo dele no jogo de novo. Olha só, Ricardinho fez o cruzamento, Rafael Sobis subiu, toca de cabeça, manda no cantinho do goleiro. Mais um do Vozão, mais um do Rafael Sobis. Rafael Sobis desencantando, que noite especial para ele, hein? É o segundo do Ceará, é o segundo do Vozão da Copa do Nordeste. O Vozão que vai subindo também na classificação. 2 para o Ceará, 2 do Rafael Sobis. 0 River, Fernando Campos. O homem chegou, né? Chegou para resolver. Agora, enfim. Toca na bola, fez a tabela, passou, cruzou. Desvio para o gol do Rafael Sobis.